Está vendo? Tem noção da confusão que criou com tudo isso? As pessoas que você enganou. A fé das pessoas que foram até lá para ver o seu pequeno espetáculo. Achar que vale a pena continuar assim? Sabe, isso às vezes acontece com crianças. Uma brincadeira que vai longe demais. Mas, em algum momento, isso precisa chegar ao fim. Agora, Conchita. Então, vamos ver. Você viu Nossa Senhora em São Sebastião de Garabandal? Não. Nunca? Nunca. Eu nunca vi a Nossa Senhora. Foi tudo um engano de todas nós. Muito bem. Assine. E tudo isso poderá se tornar só um simples sonho. Olha que beleza aquele oficial. Ouvi dizer que vai subir de posto. Talvez ele vá para um lugar melhor do que esse. Madrid? Aonde você vai? Ah, eu vou ali. Ei, Conchita, você tá pegando as maçãs? Fica quieta, que a mulher do professor pode ouvir e contar pra minha mãe. Não corre, Mari Cruz. A gente já te viu. Nós vamos contar pro dono. Concesa, vai ao pomar que as ovelhas estão na macieira.
Agora que pegamos maçãs que não são nossas, o nosso pobre anjo da guarda deve estar muito triste e o diabo muito feliz. Vamos jogar pedra nele. Conchita, o que aconteceu? Conchita, o que aconteceu? Conchi! Aconteceu alguma coisa com ela. Tchau, Vicente. Ei, meninas. De onde estão vindo? Nós só estávamos colhendo maçãs. Mas e por isso vocês vêm assim? É que... é que... Nós vimos um anjo. Um anjo quê? Não se preocupe. Amanhã eu falo com elas. E logo vou falar com as outras crianças. Senhor oficial, eu não duvido que o senhor faria isso, mas eu gostaria que me deixasse falar com elas. Eu conheço todas muito bem e eu sou professora delas. Quem sabe isso não foi só uma brincadeira das crianças da aldeia. Eu acho que elas têm uma imaginação bem fértil. Certo, mas tudo bem. Nós nos falamos depois. E agora, o que a gente vai fazer? Nós vamos ir pedir perdão a Jesus. Minhas filhas, o que aconteceu? É verdade que vocês viram um anjo? Sim, senhora. Mas será que não foi imaginação? Não, senhora, não. Vimos mesmo um anjo. Ah, bem, agora vamos à igreja. Vamos rezar muito para Jesus. E aí a gente vai ficar um pouco com ele. Vamos. Conchita, eu já não te disse que é para voltar para casa de dia? Mamãe... As coisas que me contaram hoje e ainda por cima chega tarde. Mamãe, é que nós vimos um anjo. Chega tarde ainda contando mentiras. Mas é verdade, eu vi um anjo. Olha, Conchita, mesmo que você e o povo inteiro dessa aldeia tenha visto um anjo e a Virgem Santíssima, em primeiro lugar vem as obrigações. Eu já te disse que é para voltar para casa de dia enquanto está claro. Mas, mamãe, é verdade. Nem de verdade, nem nada. Escuta aqui, Conchita. Me diz, por favor, por que chegou tão tarde? Porque eu estava lá na trilha com a Jacinta, a Mari Cruz e a Mari Loli. E vimos um anjo, mamãe. Tá. Era como um menino, Olha, mas... deixa de história, tá, Conchita? Você se comportaria assim se o seu pai estivesse vivo? Mamãe, é verdade. Sim, claro, é verdade. Olha, já disse pra não voltar mais tarde e não voltar mais de noite. E você quer saber agora? Você vai pra cama sem jantar. Certo, então vamos ver o que tá acontecendo com as meninas. Pra vocês me obrigarem a vir aqui tão depressa. Não deve ser nenhum anjo. Provavelmente foi um pássaro. Elas se assustaram e acabou. Coitadas. Estavam pálidas. Tremendo. Não precisam ficar nervosos. Eu vou falar com elas. Com certeza deve ser uma brincadeira de criança. Dom Valentim, não se preocupa mais. O senhor oficial já tá vindo. Ele vai arrumar uma solução pra esses problemas. Bom dia, meus senhores. Dom Valentim, bom dia. Bom dia. Tudo bem. Obrigada por ter vindo. Chegou em boa hora. Nós temos um problema aqui com as meninas, mas quem sabe agora resolve. Não precisa resolve. Dar tanta importância para isso. Ah, com certeza que não é nada. Acho que não é nada. É, tomara. E sobre isso que vocês estão conversando, não se preocupem. Estão vendo? Foi como São eu disse. São crianças e não temos que dar muita importância. Ah, e olha, a propósito, ali vem as meninas. Dom Valentim, vamos. Olha, senhores. Jacinta, Mari Cruz, mas o que é isso que vocês já viram? Os anjos?
Não. Ah, ainda bem. Nós não vimos anjos. Nós vimos apenas um. Parecia um menino muito forte. Olha, vocês devem estar enganadas. Vamos lá agora para a igreja. E lá vocês podem falar para as pessoas que... Mas isso. Não precisa ficar com medo porque a gente viu anjo. Escutem, meninas, escutem. A Conchita Gonzalez também estava com vocês, não é? Muito isso bem, ótimo. Então vamos fazer uma visita. Eu acho isso e ótimo. E ver o que ela conta. Dom Valentim? Vamos, vamos. Meninas? Conchita, escuta aqui. Eu sei de muitas crianças que gostariam de ver um anjo. E, para piorar, os pais delas dizem que nenhum desses filhos quer ir trabalhar. E que sou eu que estou colocando todas essas coisas na cabeça deles. Mas eu não te ensinei que não podemos enganar as pessoas? Eu não te disse mil vezes que não deve mentir? Mas então me conta, o que foi que aconteceu ontem à noite? Eu não menti, Dom Valentim. Não sei explicar, eu vi. Vimos um anjo, que era como um menino, mas muito mais forte. Muito, muito forte. Muito forte. Se continuarem com esses absurdos, nós vamos ter que chamar a Guarda Civil para interrogarem vocês e levá-las para a cadeia por serem mentirosas. Não é verdade, senhor oficial? Gente, eu acho que o senhor juiz tem coisas mais importantes do que dizer. Quem dessas quatro ganhou a última brincadeira de esconde-esconde? Isso são coisas de molecada, não é? Sim, é verdade. Estávamos brincando, mas... Mas vimos o anjo. Não mentimos. Acreditem em nós. Bom, nós vamos deixar passar uns 2 ou 3 dias e ver o que acontece. E se esse anjo aparecer, você fala da minha parte quem é ele e para o que veio. Ela está mais louco do que elas. Vamos parar com essa história, menina. Você não percebe a confusão em que vai colocar a sua própria mãe? Você quer matá-la de desgosto, é? Isso não é brincadeira. Vamos sair daqui, vamos logo, vamos. Você também, vai ajudar. Vem, vamos levar todos para casa. Dom Valentim, isso pode acabar virando uma confusão. Por acaso, o senhor já conversou com o bispo? Eu ainda não falei. E para complicar, nós não temos nenhum bispo. Existe apenas um administrador apostólico. Monsenhor Alfaro é o nome dele. A propósito, ele quer conversar com nós dois. Dom Valentim, dessas coisas de igreja eu não entendo nada. Mas eu acho que isso já está indo longe demais. Como é que te envolveram nisso, Seco? Foi promovido a oficial para assistir às brincadeiras de meninas numa aldeia perdida? Bom, senhor, fico feliz pela consideração que tem por mim. Mas é que isso me pegou de surpresa. No entanto, o fato de que uma grande quantidade de pessoas esteja subindo para uma aldeia que, como o senhor sabe, está dentro da minha jurisdição. Sou obrigado a tomar providência sobre o assunto. Eu acho que é uma razão mais do que suficiente para intervir. Certo. Ao que viemos, não, Dom Valentim? Porque estou recebendo tantos telefonemas perguntando sobre esse assunto. É tão difícil assim manter a paz numa paróquia de aldeia? Não acha que tenho coisas mais importantes para fazer do que tomar conta de 4 meninas perturbadas? Monsenhor, eu falei com as meninas sobre o que aconteceu. O que aconteceu? Mas só que não aconteceu nada. Já passaram 6 dias desde que me contaram sobre essa brincadeira delas na rua. O que vai me contar? Olha, está em São Sebastião para guiar as pessoas nas suas simples devoções, não para criar uma revolução na diocese. Na verdade, eu gostaria que o senhor fosse lá pessoalmente e que pudesse analisar os acontecimentos por si mesmo. Não é tão simples. Dizem que... Eu já sei. As pessoas acreditam que Nossa Senhora vai aparecer amanhã. Eu sei. Eu acho que o que devemos fazer é falar com as meninas severamente, emitir uma declaração na aldeia e pedir perdão.
por todas as confusões que elas causaram até agora. E se for verdade? Eu já me encarreguei de tudo isso. Você só tenta não atrapalhar. O Vergara se ofereceu para realizar um estudo sobre o assunto. Dom Juan Antônio ajudará. E eles vão me manter informado de tudo o que acontece. Monsenhor, talvez não seja necessário. Olha, para. Chega. Você faz seu trabalho e nós aqui fazemos um estudo. O que deveria fazer é se manter afastado e tentar não atrapalhar. Já estamos com tudo sob controle. Oficial. Sim, padre. Um momento. Eu sei que para você parece uma coisa insignificante, mas tem que parar com isso agora. Obrigado, padre, pelo seu conselho, mas não se preocupe. Tenho tudo sob controle. Tem certeza? Isso está fora de controle. Ontem, para ver o anjo, centenas de pessoas foram lá pelo que falaram. O que o senhor vai fazer quando forem 5.000? Amanhã, Nossa Senhora é esperada. Como que a Nossa Senhora vai aparecer para essas meninas numa aldeia perdida, onde um carro mal consegue chegar? Use a razão. Isso vai trazer complicações para você e para mim. Obrigado, padre, pelo seu conselho. Que tristeza. Ficaram loucas. Mariloli! Conchita! Jacinta! Maricruz! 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 E porque para Deus nada é impossível. Foi então que disse Maria: Eis aqui a serva do Senhor. E o anjo ausentou-se dela. Foi apressada às montanhas, a uma cidade de Judá. E entrou em casa de Zacarias e então saudou a Isabel. Ela saiu com pressa à montanha. O que você acha disso? Bom, é um dado interessante. E o que vamos fazer para proibir todas as pessoas que sobem para ver Nossa Senhora de virem até aqui? Olha, tenho que admitir que outro dia, quando estive com as meninas, aconteceu uma coisa que me impressionou muito. Fui falar com elas para persuadi-las e... E o quê? Não sei como explicar. Quando toquei a Maricruz, foi uma sensação um pouco estranha. Ela parecia uma estátua rígida. Aquilo não foi uma coisa normal. Minha nossa. Boa tarde, senhor vigário. Boa tarde. Que espetáculo vocês montaram aqui. Para quem eu pago o ingresso? E o senhor quem é? Doutor Morales. Eu sou psiquiatra. O senhor bispo me nomeou responsável pelo estudo do que está ocorrendo aqui. Eu sou o médico principal desta comissão. Então, se é o médico principal, por que não está com os outros médicos? Porque estou dando uma volta, ouvindo a opinião, falando com as pessoas, para ficar um pouco a par de como está a situação. Aquela menina com as tranças é a que controla as outras três. Ela é epilética. Quem sabe com um caso grave de esquizofrenia. Epilética? Sim, ela é epilética. Hoje à tarde eu vou hipnotizá-la. Você vai ver como ela vai parar com as visões e tudo isso vai acabar logo. Esquizofrenia. Esse é um instrumento que nós seguramos com os dedos. E o que é mais importante é que o paciente olhe nisso fixamente, para que dessa forma seja mais fácil entrar em hipnose. Vamos atrás dele. Não. Thank you.
Não vai conseguir mexer nelas. Elas estão tendo uma crise epilética. Vão ficar imóveis. Muito bem, mamãe. Hoje andei pelo campo colhendo mato para as vacas. Trabalhei bastante. Fiquei muito cansada. O Dom Valentim é feio, mas é muito bom. Sim, mamãe. Queremos pedir por eles. Também pelos guardas civis, para que eles nos protejam bastante. Mamãe, me dá a sua coroa? Sim. E para mim, você deixa uma estrela da sua coroa? Só um minuto, assim as pessoas vão acreditar. Não vá embora. Só ficou um pouquinho. Sim, mamãe. Fica mais tempo. Parece que Nossa Senhora agora cuida das vacas, não é? E o senhor? Deveria tirar essa venda racionalista que cobre os seus olhos. Jesus não nasceu numa manjedoura? Por que as meninas não podem falar com a Nossa Senhora? Tudo bem, eu vou colocar isso no meu relatório e vai ter notícias minhas, oficial. Agora me conta, com quem estava falando? Com Nossa Senhora. Nossa Senhora. Do Carmo. Com a Nossa Senhora do Carmo. Sim, do Carmo. Tá, e me fala, ela é como a que nós temos na igreja? Não. Então, como ela era? Que vestido usava? Um branco. E mais nada? Também usava um manto azul, um vestido branco e uma coroa de estrelas douradas. Era isso? Nada mais? É. Também trazia um escapulário na mão. E na mão esquerda? Ah, um escapulário. Na mão esquerda? Não. Tem certeza? Direita. Sim, com certeza. Um escapulário na mão direita. Na direita. Sim. E essa Nossa Senhora, como se comportava? Como uma mãe. Como uma mãe? Como a melhor das mães. Ou seja, como a sua mãe? Não, como uma amiga. Bom, como uma amiga e como a melhor das mães. E o que mais? Bom, e também tinham dois anjos. Um era São Miguel. E o outro, não sei. E a Nossa Senhora segurava Jesus nos braços. Bom, até agora, parece que tudo é de Deus! Eu vou contar uma piada. Alguém pergunta ao outro: qual o seu nome? Ele responde: Peter ou Brian? E o outro diz: ei, rapaz, decida-se, Peter ou Brian? Que ruim, que ruim. Eu sei, eu sei. Mas eu estou me preparando para o meu trabalho com as Clarissas. Dizem que o humor ajuda muito a transmitir a boa doutrina. Senão as pessoas adormecem. Ou elas vão meditar profundamente. Você sabe que Santa Teresa falava dos sonhos místicos. Às vezes eu tenho a impressão que você não tem muita noção. Olha só, com esses assuntos místicos é preciso ter um cuidado muito especial. Eu ainda não consigo acreditar que conseguimos chegar nesse povoado com todas as coisas que eu tenho para fazer. Podemos ver isso como um retiro. Um retiro depois de examinar as meninas. Se Deus quiser. Claro, se Deus quiser. Poderia acontecer qualquer coisa. Poderia cair um asteroide, o mundo poderia acabar. Só Deus sabe. Como está o Dom Valentim? Bem. Está tudo bem. Apesar de achar que tudo está se complicando um pouco. O que falou com o Dom Valentim? Carmen, o homem parece que está acreditando em tudo isso das aparições das meninas e Nossa Senhora. Ele deve ter as razões dele. Ele é um homem de Deus e é muito sábio. Sábio, Carmen? Mas continua dizendo por aí para todo mundo que Nossa Senhora está aparecendo para as quatro meninas. Isso parece muito sábio para você? Além disso, você acredita em tudo de cara e nós temos que ser prudentes. Prudentes, prudentes. Você sempre com a prudência. Carmen, acabam de me promover a oficial. Não me importa se é oficial ou não. Eu não casei com você pelo seu trabalho, mas porque eu te amo. Mas com amor não se traz o pão para casa? Hum.
Obrigado por ir nos buscar. Já estava ficando realmente tarde. Não tem de quê, padre. Ainda tinha um bom tempo para chegar a Garabandal. Não há outro caminho? Não, senhor. A pé, de burro, ou em um desses. Tem muita gente que sobe a pé, porque dizem que subir num carro como este é muito perigoso. Mas tudo bem. Até o momento, nada me aconteceu. Ainda assim, poderia ir um pouco mais devagar? São jesuítas, não? Sim. Pelas roupas, eu sei. Nesses dias, eu vi muitos sacerdotes. E também muitos estrangeiros. Hoje, conheci mais americanos do que em toda a minha vida. Vieram muitos, então? Eu acho que sei. Todos querem ver as meninas olhando Nossa Senhora. Em êxtase. Como? Se diz em êxtase. Se tudo isso é realmente de Deus, elas teriam que perder o contato com o mundo ao redor de suas vidas e se entregar a Deus. Isso é muito comum entre os santos. Santa Teresa... Olha só, eu não sei o que as meninas veem, mas eu sei que eu vejo aqui. Outro dia eu também vi um homem desses de fora. Um espertinho, sabe? Quase quebra as pernas dele. Ele não pensou duas vezes para pegar um charuto aceso e apagar bem na mão da Jacinta. Mas o pior de tudo é que a menina nem pestanejou. Eu não entendo. Eu não entendo. Se é falso, como fazem isso? Mas como é que a Nossa Senhora vem a este povoado? Isso dá medo. E como andam? Tanto para frente como para trás. Elas sabem de todas as coisas, das pessoas. Vocês logo vão conhecer um médico que está encarregado de tudo isso. Ele está fazendo o estudo. Doutor Poncenal, me conta cada coisa. Que os seus olhos, que a sua respiração... Cuidado! Oh! Está quebrado. Quebrado? Sim, quebrado. Eu não tenho dúvida. Não posso fazer muito mais aqui. Vai ter que ir amanhã ao Hospital Valdecília. Queremos ver as meninas, se for possível. A essa hora? Eu acho que é impossível. Vocês precisam passar a noite aqui e amanhã ir para Valdecília. Olha, não tenho aqui nada mais forte do que isso. Mas vai ajudar a diminuir a dor. Na verdade, isso é para dor de cabeça, mesmo porque vai ser uma noite difícil. Sim? Padre Ramon, me perdoa a hora, mas eu tenho uma mensagem importante para o senhor. Nós vimos Nossa Senhora e ela nos disse que o seu pé vai ser curado. Chega, padre. Agora pode parar que já está me enjoando. Por sinal, o senhor já conversou com as meninas? Bom, sim. Eu falei com elas. Uma por uma. A verdade é que não parece que haja grandes coisas. Isso é algo muito simples. É uma grande revelação. Eu acho que estamos nos metendo em problemas. E problemas bem grandes. Realmente foi um milagre. Quando eu acordei, já estava bom. Você precisava... Como assim? O que está fazendo aqui? Ficou louco? Pouco louco, sim. Ele está... Para com isso. Estava quebrado. Já se conhecem? Sim, é claro. É o Padre Andréu, que está com o pé quebrado e deveria estar agora no hospital na cidade, não aqui. Estava quebrado. Já está curado. Como estava quebrado? Como se curou? Nossa Senhora o curou. Como Nossa Senhora? Deixa eu ver o pé. Olha aqui. Está... perfeito. Como eu disse ontem, insistiram muito para estudarmos esse caso. E, se possível, também gostaríamos de entrevistar as meninas. Será que eu posso hoje? Bem, agora elas estão com o Dr. Poncenal. Se não demorarmos, podemos chegar à entrevista. Ah, então vamos. E, além disso, o seu pé é prova suficiente. Agora conta isso de novo. Como é essa primeira chamada? Vocês não ouvem nenhuma voz, não é? É como uma grande alegria, não é assim? Sim, senhor. Isso mesmo.
E depois de terem tido essa primeira chamada? Bem, demora algum tempo até a seguinte. Durante a primeira, é como se ela dissesse, vou aparecer. E na segunda, é como se ela dissesse, estou indo. E o que sentem? E o que sentem na segunda chamada? Muita alegria. E depois saímos correndo. É bem pouco tempo entre a segunda e a terceira chamada. E na terceira chamada, ficamos muito nervosos. E ela aparece. Vamos fazer um pequeno teste, pode ser? O que o senhor acha de tudo isso? Temos que ver mais. Existem certos fenômenos aqui que, como cientista, como médico, não sou capaz de explicar. Mãe de Deus. As videntes, fora dos êxtases, são perfeitamente normais. Agora, dentro dos êxtases, tem uma maneira distinta de se comportarem, digamos assim. O que o senhor quer dizer com isso, doutor? Bem, por exemplo, tem as marchas estáticas, por assim dizer. Elas vão andando sozinhas, mas é como se elas não andassem. Parece que estão voando. Não há proporção entre os passos e o deslocamento delas. O estado físico delas é extraordinário. Por exemplo, a mudança de peso. Quando estão em êxtase, são como pedras. O senhor é o pai da Mari Cruz? Sim, sou eu. Eu posso mexer nela. Se o senhor quiser, pode tentar. Certo. Eu te disse que podia tentar. Porém, quando as meninas estão em êxtase, conseguem levantar entre elas sem nenhum problema, sem nenhuma dificuldade. Eu tenho notado que quando as meninas caem de joelho, elas não mostram nenhuma sensação de dor ou sofrimento, mesmo que estejam nas pedras ou sobre quinas. E elas mantêm sempre uma postura... Sem perder a modéstia, não é? Está tomando nota de tudo isso? De tudo. Estão enviando tudo isso? Para o senhor bispo, com certeza. Desde que começaram os primeiros êxtases, ele está tomando nota de tudo o que está acontecendo aqui. E em seguida, mandamos imediatamente para ele. Pois outra coisa muito curiosa é a sua habilidade de hierognose. Quer dizer, a capacidade para reconhecer coisas santas. Por exemplo, num dia, Conchita foi dar o crucifixo para beijar, mas pulou um homem. Sabem por quê? Porque ele já tinha se benzido pela manhã. Era o único que tinha se benzido. Ele fazia isso todos os dias. Nossa, era o único que tinha feito a tarefa. Isso é incrível. Às vezes, ela dá o crucifixo para todas as pessoas beijarem. Em uma ocasião, ela deu para beijar só para os sacerdotes. Mas o interessante era que eles não estavam vestidos de sacerdotes. Ou seja, o que está dizendo é que ela os descobriu a paisana? Exatamente. Olhe. Para mim, todas essas coisas parecem muito interessantes. Mas eu não sei. Elas podem estar combinando com alguém. Ou também ser mera coincidência. Até pode ser. Mas não podemos comprovar nenhum erro. Nem encontrar uma resposta de como fariam isso. E acredite em mim, existem coisas que não são tão fáceis de explicar. Os olhos delas não reagem às luzes. É como se estivessem olhando... Para Nossa Senhora. Não sei. Não sei como explicar. O senhor acha que isso é coisa de Deus? Olha,
Vamos ver como as coisas continuam. Sim, sim, já estão em êxtase. Mas nessa situação, por favor, não entreguem mais objetos. Sim, mas é que vieram de muito longe. Ei, por favor, senhor oficial, deixa eu tentar. Está bem, pode tentar, mas com discrição. Obrigada, obrigada. Que presente para o meu marido, sabe? Não se preocupe. Eu tenho um anel no meu bolso. E quem me deu? Ah, então beije aqui. A minha aliança. Não se esqueçam de que Nossa Senhora ama vocês. Menina, não te incomoda essa avalanche de pessoas? Nossa Senhora sempre nos ensinou que temos que acolher a todos que vierem. E isso tem acontecido mesmo? A propósito, o que aconteceu hoje na aparição? Eu não te vi tão alegre como de costume. Nossa Senhora nos deu uma mensagem, mas ela ainda não disse que podemos dizer até 18 de outubro. Até o dia 18 de outubro? Por que esperar tanto? Do que isso se trata? De algo muito importante, mas ela quer que esperemos. Nós não podemos contar nem para o senhor, nem para minha mãe e nem para o Dom Valentim. Melhor, ficaremos à espera. São as alianças da minha esposa e a minha. Poderia dar a Nossa Senhora para ela beijar? Claro que sim. Quem será que pensou em colocar esses objetos ali junto com os rosários? Será que pode me explicar o que a Nossa Senhora vai fazer com a lata de pó de arroz? Sim, não acho que a Nossa Senhora vai usar essas coisas. Sim, mamãe. Nós dissemos que talvez não fosse gostar, mas... Eu já disse que isso era estranho. Como que a Nossa Senhora vai beijar isso? Muito bem, como sempre. Que bom. Ela disse que vai voltar novamente. O estojo, menina. A Virgem beijou? Sim. Foi o primeiro objeto que ela pediu. Ela disse que tinha a ver com o filho dela. Sim, sim. O filho dela. É minha. Quê? Isso é mais esquisito ainda. Meu senhor, mas que ideia é essa de dar esse objeto para elas? Durante a Guerra Civil, em um local onde mataram muitos sacerdotes, nesse estojo de pó de arroz, a Eucaristia ficou guardada. Apontar! Os perdoamos, irmãos. Fogo! É por isso. Então podemos dizer que era coisa do filho dela, sim? Sim, sim. Manin? Sim, padre. Esses são os relatórios de ontem. Os meus e o do Dr. Ortiz. Por favor, poderia levar ao Dom Valentim? Sim, claro. E como vai tudo? Bem, mas padre, tem gente que pensa que sou eu que invento essas coisas das meninas. E é você que faz elas levitarem, não é? Não importa o que as pessoas dizem. Você só escuta o que Deus te pede.
E acabou. Tudo isso é uma grande farsa, sabe? Você está há 10 minutos aqui. Eu estou há 4 semanas estudando tudo isso. E não vejo claramente. Doutor Puncenal, esse homem quer falar com o senhor. Com prazer. Vamos dar um passeio? Olha, eu estou há meses estudando essas meninas. Estou vendo coisas extraordinárias, totalmente inexplicáveis para a ciência. Mas, doutor, essas meninas falam de coisas do dia a dia, sem importância. Não sei. E você? Como fala com sua mãe? Olha, o senhor não está me entendendo. Essas meninas falam de qualquer coisa das vacas e depois falam que era Nossa Senhora. E depois todo mundo acha que há aparições. Estão todos loucos. E para o senhor falta razão. Como pode explicar as caminhadas, as levitações, a falta de sensibilidade, os objetos perdidos que encontraram guiadas pelas visões? Eu já vi várias curas milagrosas, sim. Olha, não faça julgamentos apressados. Espere até ficar uns dias aqui. Não está mais vendo Nossa Senhora? Não, senhor. Por quê? Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós. Padre. Pecadores. Tudo é verdade. Eu estou totalmente convencido de que isso está acontecendo. Escuta, você 10 minutos antes não acreditava em nada. E agora, o que aconteceu? Ele teve um pequeno encontro com Jacinta. É mesmo? O que aconteceu? Olha, chegou a menina pra nos dar um crucifixo pra beijar. E eu pensei comigo na minha mente. Mãe de e Deus, eu disse, se isso está acontecendo e se é Nossa Senhora que está aparecendo e que o êxtase acabe. E a Jacinta baixou a cabeça e como se tudo estivesse normal. Ele não foi o único. Havia um homem por ali com quem aconteceu o mesmo pouco depois. Que pena que alguém da comissão não estava lá. E quem era esse homem? Não sei. Por que o senhor veio a Garabandal? Bom, na verdade, é que já há muito tempo eu não tenho minhas dúvidas. E eu pensei que vir aqui a Garabandal me daria alguma resposta. Dúvidas sobre as aparições? Não. Não é só isso. Não é isso. Dúvidas? Olha, eu sou um sacerdote. Mas não estou seguro do que eu sou, sabe? Como não está seguro se é sacerdote? É que eu não sei se a minha ordenação foi válida ou se naquele momento eu tinha a disposição adequada para isso. E isso que aconteceu te ajudou? Sim, claro que sim. Mas eu preciso ver as coisas, mas preciso ver mais, sabe? Certo, então vamos ver mais. Se realmente sou sacerdote, que a menina, em vez de me fazer beijar o crucifixo, que venha aqui me abençoar como as outras mães. Isso não vale, mãe. Também abençoou o oficial e ele não é sacerdote. Se eu, ao invés disso, tivesse dado o crucifixo para todos beijarem, sem nenhuma exceção, e para mim, só para mim,
tivesse me abençoado 3 vezes, então sim, eu não teria dúvida. Monsenhor Alfaro, vocês precisam subir até lá amanhã. O diagnóstico do Dr. Morales, embora tenha algumas coincidências com a realidade, está incompleto. Ele não coleta nem fornece uma explicação para muitas das situações extraordinárias que estão acontecendo lá. Precisa de... Agora você também teve tempo, além de tirar o título de oficial, de fazer um cursinho de neuropsicologia? Dr. Morales, em todos esses meses, o senhor não apareceu por lá mais do que 3 dias. Nem mesmo chega perto para ver o que acontece. Só fica na sacristia, fumando e zombando de tudo aquilo que não conhece. Como vai emitir uma sentença sobre algo que nem sequer viu? Muitos outros médicos e sacerdotes já atestaram que as meninas são perfeitamente normais e não têm de epiléticas, nada. Sabe... Deus vai te cobrar as contas disso. Oficial, o senhor está se esquecendo quem é e por que o Dr. Morales tem a fama que tem. Em vez disso, devemos agradecer pela paciência por ajudar nestes assuntos tão secundários. Além disso, nós pegamos vários testemunhos dos fiéis do povoado para incorporar nos seus relatórios. Mas, monsenhor, ainda faltam muitos testemunhos e dos que já pegaram, há alguns que não refletem a realidade da situação que está sendo vivida. Estamos diante de um grande acontecimento. E não estamos dando a ele a importância que realmente ele merece. O que o Dom Valentim quer dizer, monsenhor, é que os membros da comissão não apareceram por lá e desconhecem a maioria dos acontecimentos. Eles deveriam saber mais e perguntar para muitas outras pessoas... E não apenas as testemunhas que eles escolhem. Estão dizendo que amanhã as meninas darão uma mensagem, não é mesmo? Sim, monsenhor. Nós iremos como membros da comissão. Não se preocupa. Vai ficar tudo bem. Não sei, Carmen. Não sei o que vai acontecer. Se alguma coisa der errado, o culpado serei eu. A minha carreira... Ah, não sei. Não sei o que vai acontecer. Juan, Deus sabe de tudo. Confia. E além disso, você sabe que aconteça o que acontecer, eu sempre vou estar com você. Dom Valentim. Boa tarde. Quantas pessoas vieram ver as meninas? 7.000 ou 8.000 pessoas. Isso pode ficar muito complicado, não é? Se acontecer uma histeria coletiva, isso pode ficar ruim em bem pouco tempo. Sabe, eu acho que não vão gostar da mensagem. A mensagem? O senhor já ouviu? Sim, ouvi. Ontem pela tarde a Conchita me falou. Ah, sim? Sim, sim. Esta noite, às 10h30, teremos que anunciar. Um pouco tarde. Com essa chuva, as pessoas não terão onde se abrigar. Terá que adentrar. Não sei, olha. Não acho que adiantar umas horas faça alguma diferença. Mas... E se for de Deus?
que anunciem nos pinheiros. Não, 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 não. Nossa Senhora pediu para que eu mesmo leia. E aqui, em frente à igreja. Em frente à igreja? Escuta, como vai fazer isso? Não pode compreender o bispado dessa maneira. O Monsenhor Alfaro não se pronunciou. Ele não deu nenhuma declaração sobre isso. Façam isso nos pinheiros que têm mais espaço e podem acolher mais pessoas. Na frente da igreja, não. Sim, mas... mas... as meninas... vão junto e... e a Nossa Senhora. Tem o exército da Guarda Civil aqui. Que subam aos pinheiros e anunciem lá. São só supostas aparições. E você não se envolva tanto nisso. Talvez esteja certo. Sinto muito. Eu não posso ler. Dom Valentim, como que o senhor não pode ler? As meninas disseram e pediram que fosse o senhor. Foi Nossa Senhora que disse que tem que ser lido pelo senhor em frente à igreja. É que... é muito. E as pessoas? Já viram a quantidade de pessoas aqui? E o bispo? O senhor bispo ainda não falou publicamente sobre essa situação. Olhem, eu acho que o melhor é... a gente separar o que a aparição diz e o que a igreja está dizendo. Então quem que vai ler? Aqui está, leiam vocês. Podem ler. Há que fazer muitos sacrifícios, muita penitência, visitar o Santíssimo. Mas antes, nós temos que ser muito bons. E se não fizermos isso, recebemos um castigo. Eu não escuto! O copo já está transbordando. O quê? Fala mais alto. E se nós não mudarmos, então virá um castigo muito grande. Não dá pra ouvir! Por favor, não dá pra ouvir! Vergara, e este deve ser o famoso Dr. Morales. Parabéns pela sua nomeação. Certo? Bom, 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 muito obrigado. Mas sentem-se, sentem-se. E me contem porque quero ir direto ao assunto. Bom, realmente eu queria apenas apresentar o Dr. Morales e falar da situação em São Sebastião de Garabandal. Garabandal? Se soubessem a quantidade de cartas que recebo da Espanha e do estrangeiro me pedindo explicações sobre a situação, eu só preciso ver em vocês claridade e decisão, entendem? Não me importa o resultado. Eu já tenho bem claro que as pessoas envolvidas vão sofrer muito se eu não parar com isso. E além disso, o que parece é que as pessoas já começaram a ficar um pouquinho decepcionadas. Exatamente. As pessoas esperavam algo muito maior, um milagre, e se sentiram decepcionadas. Claramente, a mensagem foi escrita pelas meninas. É muito elementar. Além disso, parece ser uma tentativa da parte delas de reavivar a situação. Parece que as famílias estavam obtendo um certo benefício. E, claro, elas vão fazer uma tentativa de retomar a situação. Já fizeram um anúncio. De quê? De um milagre. Um milagre com data e tudo. As pessoas são muito susceptíveis e também muito humildes. Então, esse tipo de gente é muito fácil de se convencer. O que está claro é que essas meninas estão totalmente doentes. Necessitam de tratamento neuropsicológico. Isso não vai parar até que o senhor faça uma declaração pública. Mas eu preciso de provas e testemunhos para esse documento. Não se preocupe com isso. Nós já temos um amplo trabalho a esse respeito.
Como está Conchita, Aniceta? Bem, muito bem, como sempre. Bom, é que... Está dando algum tipo de problema em casa? Não, ela se comporta muito bem. A verdade é que, desde que começou tudo isso, ela se comporta muito bem. A única coisa que me preocupa ultimamente é uma coisa que ela está dizendo. Ué, o quê? Parece que a Nossa Senhora disse para ela... Oi, filha. Olá, mamãe. Olá, garota. Bom dia, oficial. Como vai? Eu? Muito bem, graças a Deus. A sua mãe preparou um belo café da manhã. Olha, eu vim aqui hoje bem cedo para falar com você. E a sua mãe me disse que você estava lá fora rezando o terço. Com o frio que está. Foi um pedido de Nossa Senhora. E nós queremos fazer isso para agradá-la. Você quer um copo de leite quente? Não, obrigada. Não é para pensar que isso de rezar o terço às 5 horas da manhã acontece em êxtase. Se fosse assim, elas não viriam todos os dias mortas de frio. E não é difícil madrugar, Conchita? Bom, às vezes é meio difícil, mas, como ela diz, temos que fazer muitos sacrifícios. E por isso nós fazemos com prazer. Vai se arrumar. Bom, muito obrigada por ter vindo. Mas agora eu tenho que ir me arrumar para ir para a escola. Sim. Nossa Senhora falou que eles vão negar tudo isso. Olha, Aniceta, muitos pensam que a mensagem foi escrita por ela, sabe? E eu estou preocupado, porque há muita gente que está contra tudo isso. Eu também tenho que admitir que tenho minhas dúvidas, mas também tenho meus momentos muito especiais. Não sei. Eu gostaria de falar com o padre Andreu. Conchita! Sim? Vem cá, menina. Tá bom. Já vai para a escola, não é? Sim. Pode ir. E que tenha um bom dia. Tchau, bom dia. Sim. Precisa abrir o seu coração para Nossa Senhora. Eu entendo suas dúvidas. Mas temos provas mais do que suficientes para acreditar. E você já viu muitas de primeira mão. Você é um privilegiado. Eu sei, padre, eu sei. Mas me custa acreditar. Claro que custa. Tem que dar um pequeno salto na fé. Mas Deus nos dá a luz suficiente para vermos o passo que nos pede. Olha, uma coisa eu posso dizer com toda certeza. Que não há nada nas aparições que seja contrário à fé da igreja. Ué, por isso nós temos o Evangelho, então? Por que a Nossa Senhora tem que vir aqui? Porque nos ama. E porque quer nos mostrar que é a nossa mãe. Sabe que ela até brinca de esconde-esconde com as meninas? Ela não vem para acrescentar nada à mensagem de Cristo. Só para nos relembrar. Peça para ela que te ajude. E que abra o seu coração às graças que ela quer te dar. Não tenha medo. Com licença. Quanto tempo vai demorar tudo isso? Quando vai começar o êxtase? Que estamos em Cossio e temos que ir logo. Olha, senhora. Mas com que... essas coisas não podemos ficar com exigências. Mas olha, não se preocupe que não rezem. Deve demorar muito. Rezem! Fiquem calma, rezem. Espere. Vamos, rezem, por favor. Rezem a Nossa Senhora, por favor, vamos. Olhe. Vê só? Um pequeno presente da Nossa Senhora. Como eu disse. Que alegria, que alegria. Sim. Que bom, que bom. Você viu isso? Sim, claro que eu vi. Por quê? Não estão vendo Nossa Senhora? Mas como não estavam vendo a Nossa Senhora? Não. Como pode dizer isso? Vem aqui. Vem. Que coincidência, não? Justo quando as estrangeiras estavam para ir. Nossa Senhora apareceu. Que sorte elas tiveram, não? Ué, sim. Não será que vocês armaram isso, hein?
Bom, como Nossa Senhora ia vir de qualquer forma e não queríamos decepcionar as pessoas, adiantamos um pouco e... Mas, Conchita, então estavam fingindo? Sim, mas foi só um pouquinho. Menina, não podem fazer isso. Sabem quantas pessoas estão contra vocês, dizendo que tudo isso é falso? E ainda vocês dão motivo para não acreditarem? Perdão, mas nós só queríamos que acreditassem. Olha, Conchita, às vezes parece que isso seria melhor, mas o melhor, sabe, é a verdade. E por querer fazer ou tentar que essas pessoas vivam essas experiências, podem prejudicar outras pessoas e prejudicá-las em sua fé. Acho que eu vou esperar pela próxima chamada em casa. Isso não vai nos trazer nada de bom. Mas olha para isso. Eu tenho certeza que ela queria fazer o bem. Mas isso pode ajudar umas pessoas a afundar tudo isso. Claro. Os anjos não podem consagrar Álvares. Não acha que estão tentando recuperar a atenção das pessoas? Não, as meninas não dizem que é o anjo quem consagra a hóstia. As meninas dizem que o anjo pega a hóstia consagrada de um sacrário e que nunca leva comunhão ao povoado se houver um sacerdote lá. Mas não haverá sacerdotes no dia do milagre? Por que tem que ser feito por um anjo? Bom, certamente que vai haver sacerdotes no povoado. Mas, doutor, isso é uma coisa especial que quer fazer a Virgem, para que as pessoas acreditem. Olhe, Álvares, isso está chegando ao seu fim. Vocês não estão vendo, não? Algumas das atuações das meninas foram mais convincentes do que outras. Mas também, o Dom Valentim falou que elas fingiram êxtases. E como é que o senhor sabe que todos os êxtases não foram fingidos? Sim, é verdade que houve alguns êxtases fingidos, mas foram bem poucos. No entanto, houve centenas de êxtases e de situações extraordinárias que não têm nenhuma explicação que não seja intervenção divina. Olha, Álvares, estamos aqui para o bem deste povoado, para servir o bispo e avisá-lo que isso está chegando ao seu fim. Em breve haverá uma declaração do senhor bispo. Faltam somente algumas testemunhas para ouvir detalhes, mas é só isso. Não queremos que você esteja vinculado a tudo isso quando vier abaixo. O senhor é um bom homem, muito bom. Sempre foi bem próximo das meninas e também é como um pai para elas. Mas provavelmente o melhor é que se afaste de tudo isso. Para que não esteja dentro do barco quando a tempestade chegar. Dizem que amanhã... Ah, tá. Vamos sim, ter... já sabemos. Um milagre, não é? Que vai ser como o outro? Estaremos lá de qualquer maneira. E como os senhores não estariam presentes num acontecimento assim anunciado com antecedência? Se vocês são da comissão... Eu te lembro que da última vez, graças a nós, foi evitada uma calamidade. Isso é um absurdo. Médicos de tanto prestígio como o Dr. Puncernal constataram que ali não houve nenhum ato de histeria coletiva. Vocês não consertaram nada, porque ali não havia nada para consertar. Olha, Álvares, quando alguém está muito perto das pessoas que quer ajudar, é bem difícil de ser objetivo. Nós ficamos observando a certa distância para ver tudo com a razão e não com os sentimentos. Pense no seu prestígio. Pense bem. E olhe para o futuro. Minha nossa, que problema vai ser? Que problema vai ser? As pessoas estão por aí dizendo que isso vai dar em confusão. Alguns dizem que nós estamos enganando. Outros, eu já nem sei. Mas olhem lá. Olhem para o semblante dela. Acham mesmo que aquela carinha
poderia fazer alguma coisa ruim? Meu Deus, vocês têm que proteger ela. Não sei não, Aniceta. Você sabe que vai ser difícil darmos conta de tanta gente para protegê-la. Eu não sei. Eu não posso te prometer nada. Não me agrada nada esse ambiente. Eu tenho medo que possa atropelar ela. Me dá a sua palavra que vão proteger ela. Se um milagre não acontecer, eles vão matar todo mundo. Não se preocupe, Aniceta. Vamos protegê-la. Eu dou a minha palavra. E você, estava lá? Sim, sim, estava. E o que viu? Bom, você viu a hoste ou não? Sim. A menina tinha a hoste escondida nas mãos quando ficou de joelhos. Não sei em que momento, mas em um instante, ela a colocou em cima da língua. Isso é claro. Ela aproveita a confusão da noite, a multidão, e então acontece o milagre. E aí as pessoas acreditam em tudo. Não tenha dúvida de que tomaremos providências. O senhor prestou um grande serviço à verdade. A comissão especial, encarregada de estudar os acontecimentos que estão ocorrendo na aldeia de São Sebastião de Garabandal, julgam que tais fenômenos carecem de qualquer sinal de sobrenaturalidade e têm uma explicação de caráter natural. E eu sou toureiro? Proibimos a todos os sacerdotes, tanto diocesanos como extradiocesanos, e a todos os religiosos, sem exceções, de ir visitar o lugar mencionado. Reiteramos a todos os fiéis o aviso que devem abster-se de fomentar o ambiente criado pelo desenvolvimento desses fatos e que, portanto, devem abster-se de ir à aldeia citada com este motivo. Em um assunto com tanta gravidade, nós esperamos de todos vocês o total cumprimento dessas disposições. Terminou. E agora? Nós esquecemos tudo que nós já vimos, tudo que nós vivemos? E você, não vai fazer nada? Sabe quando eu comecei a acreditar? Quando eu recebi isto.
Desde o começo, eu estava sempre mandando informações ao bispo de tudo o que aconteceu aqui. De tudo. Testemunhos. E sabe o que fizeram com tudo? Jogaram na lata de lixo. E ainda por cima me enviaram esta carta. Livre-se de tudo isso. E pare de enviar documentos. Como se eu fosse o inventor de tudo isso. Temos que voltar a falar com a comissão. A comissão nunca quis falar com a gente. E depois de conseguir isso, agora menos ainda. Não podemos fazer mais nada. Deus sabe muito bem que nós tentamos. Oficial, estamos tentando encontrar o senhor pároco, um tal de Dom Valentim. O senhor pode ajudar a encontrá-lo? Sim, conheço Dom Valentim, mas agora ele está um pouco ocupado. Vocês não podem esperar? Bom, nós vamos embora em breve, mas quem sabe o senhor pode levar uma mensagem para ele, só para ele e com discrição. Tenha a minha palavra. De que se trata? Bom, um dos nossos irmãos, o Padre Justo, esteve aqui um outro dia. Sim, eu me lembro de tê-lo visto por aqui. Mas ele não ficava muito perto das aparições. Sim, mas eu trago uma desculpa formal. Ele não pôde vir aqui pessoalmente. Desculpa? Mas o que aconteceu? Nesses últimos 3 dias ele não conseguiu dormir, atormentado pelo que tinha feito. Deu um falso testemunho ao senhor bispo sobre o milagre que aconteceu aqui um outro dia. Ele disse que a menina tinha feito uma montagem e que ela tirou a hóstia do bolso. Montagem? Pois então esse senhor mentiu? Ele não sabe do alcance da gravidade daquilo que fez? Ele sabe e está doendo muito. Ele pede perdão. Tudo bem. Eu vou levar a mensagem para o Dom Valentim. Olá. Olá, Conchita. Muitas pessoas já não acreditam, sabia? Nossa Senhora nos disse que até nós mesmas íamos negar. Eu não acreditei nisso, mas agora, não sei. Parece que enganei todo mundo. O que é que o senhor acha? Não sei, Conchita. Não sei o que pensar. Olha, quando as vejo em êxtase, falando com a Nossa Senhora, e em outras situações tão extraordinárias, como não vou acreditar? Mas quando não, não sei. Eu tenho um monte de dúvidas. Sabe o que ela disse quando eu perguntei sobre a carta do bispo? Ela apenas sorriu. Conchita, somos homens importantes. Nós temos muito o que fazer. Você reconheceu só faz alguns minutos que tudo era mentira. As chamadas, não. E nem o milagrinho. Às vezes, não sei. Já passou tanto tempo e não sei. Não use tanto a cabeça, menina. Tudo era mentira. Seria uma pena termos que te excomungar.
Entende isso? Não. O que é excomungar? Quando uma pessoa é muito desobediente e diz muitas mentiras, a autoridade precisa se manter bem firme. Não vai poder comungar, nem receber a absolvição dos pecados. E quando morrer, não vão poder te enterrar em um cemitério, e sim fora dele, como um cão. Não duvide que meu filho vá fazer um milagre. Olá, mamãe. Quanto tempo demorou para voltar? Eu senti sua falta. Muitas pessoas já não acreditam, sabia? Já faz muito tempo que a menina não vê uma aparição, sabe? Eu sempre acreditei que via Nossa Senhora. E desde o milagre, eu fui sempre fiel. Se todos aqueles que riem das meninas tivessem visto o que eu e você vimos, outro galo cantaria. Eu acredito. Estão dizendo que agora não vai ser a Virgem, mas sim um anjo, que vai trazer uma segunda mensagem. Então você precisa avisar suas tropas. Porque vai ser um tumulto, hein? Conchita, tem ideia da quantidade de pessoas que vieram hoje ao povoado? Não posso pensar em outra coisa. E você tem certeza de que um anjo virá? Totalmente. Que horas vai acontecer isso? Bom, isso eu não posso dizer não, senhor, porque eu não sei. E sabe o que o anjo vai falar? Não tenho certeza. Provavelmente vai dar outra mensagem. Mas eu não sei. Logo veremos. Então, onde vai ser? Condecido! As ordens, oficial. Vai lá falando para toda essa gente para se dirigirem ao local, pouco a pouco. E, sobretudo, mantenha a ordem. Conchita, o que faremos agora? Bom, irmos para o local como os demais. Então vamos. A Conchita está vindo. Isso ainda não. Perdão. Perdão. Sacerdotes? Os bispos? 2 de julho? Sim, sim. É, exatamente. O que eu quero é que a tratem como todas as restantes. Sim? Exatamente, é. Por isso que nós mudamos o nome. Eu não quero que ninguém fale com ela sem o meu consentimento. Ninguém. Maria? Sim? Te esperam lá na sala de visitas. Bom dia, Conchita. Bom dia, monsenhor. Peço desculpas por ter tirado você da aula. O que estava aprendendo? A história. História? Para mim, a história me fascina. E você? Bom, tudo bem.
Está bem. Está muito bem. Olha, suponha que já adivinhou o que viemos fazer aqui hoje, não? Suponho também que conhece Dom José. Claro. Como não vai conhecer o seu pároco? Cheguei há pouco tempo, mas somos bons amigos, não é? E nós precisamos da sua ajuda, da sua cooperação. Em que posso ajudá-los? Queremos que nos contes a verdade. Tudo o que contou ao Dom José 15 dias atrás no povoado, antes de terem vindo para cá. Nós já falamos com as outras meninas. Estivemos com a Mari Cruz, com a Mari Loli, com a Jacinta. Elas contaram muitas coisas. Muitas. Mamãe, quanto te amamos. Muito, mamãe. Quer contar alguma coisa também? Essa mensagem que a Nossa Senhora te deu é um pouco forte, não acha? Assim, forte o suficiente para ser inventada por uma menina, né? Como tem que estar... O que a Nossa Senhora disse? Conta, o que aconteceu? Como não se cumpriu e não quiser ouvir a minha mensagem de 18 de outubro, vou dizer que essa é a última. Como não se cumpriu e não quiseram ouvir a minha mensagem do 18 de outubro, vou dizer que essa é a última mensagem. Antes, o copo estava se enchendo. Agora, está transbordando. Os sacerdotes... Os sacerdotes, agora que vem a parte favorita, sabe? Os sacerdotes e os bispos também, não é? E muitos vão pelo caminho da perdição. E com eles, arrastam muitas almas. Vamos, menina. Você acredita mesmo que Nossa Senhora podia falar uma coisa semelhante? Foi você que inventou. É uma mentirosa. Muitos sacerdotes estão indo pelo caminho da perdição. E com eles arrastam muitas almas. A Eucaristia cada vez recebe menos importância. Devemos evitar a ira de Deus sobre nós todos, com nossos esforços. Se pedirmos perdão com sinceridade da alma, Ele nos perdoará. Eu, vossa mãe, por intercessão do arcanjo São Miguel, só quero dizer que se corrijam. Já estão nos últimos avisos. Eu amo a todos e não quero a vossa condenação. Peçam sinceramente e nós então vos daremos. Vocês devem se sacrificar mais e pensar na paixão de Cristo. Agora, vamos ver com você, Conchita. Você viu Nossa Senhora em São Sebastião de Garabandal? Conchita, isso não vai cair tão bem para muita gente, sabe? Sim, eu sei. Eu ainda não consegui entender bem tudo isso, mas se a Nossa Senhora disse, é verdade. E você está bem? Sim, só um pouquinho confusa por ela ter dito que nós íamos negar. Sabe, Conchita, mesmo que em algum momento de dúvida você chegasse a negar tudo, eu nunca poderia negar tudo que eu vi aqui, tudo que eu vivi aqui. E se você faz isso por qualquer momento de dúvida, de confusão, de obscuridade, inclusive de profundo sofrimento, para mim, nada vai mudar.
Eu vim para trazer os rosários para a senhora beijar. Estou vendo. Conchita, se lembra sobre o que eu te disse no dia do seu santo, que sofreria muito na terra? Então, eu volto a dizer, tenha confiança em nós e ofereça com alegria aos nossos corações, para o bem dos seus irmãos, porque assim estará mais unida a nós. Conchita, não vim só atrás de você, mas estou vindo por todos os meus filhos, com o desejo de aproximá-los de nossos corações. Me fale, Conchita. Fale coisas dos meus filhos, que protejo a todos debaixo do meu manto. É muito pequeno, não cabe todo mundo. Sabe, Conchita, por que não vim no dia 18 de junho para passar a mensagem para o mundo? Porque me dava pena dizer isso pessoalmente. Mas eu tenho que dizer para o vosso bem e para a glória de Deus se cumprirem com isso. Amo muito vocês e desejo a vossa salvação. Não é Conchita que vai me responder? Se estivesse sempre te vendo assim, mas do contrário, não sei, sou muito ruim. Você faz o que puder e nós te ajudaremos. Como também as minhas filhas Lore, Jacinta e Mari Cruz. Conchita, por que não vai mais vezes visitar o meu filho Santíssimo quando ele está à espera de dia e de noite? Essa vai ser a última vez que vai me ver por aqui, mas estarei com você e com todos os meus filhos. Que feliz que eu fico quando te vejo. Por que não me leva com a senhora agora? Lembre-se daquilo que lhe disse no dia do seu santo. Ao se apresentar diante de Deus, precisa mostrar as suas mãos cheias de obras feitas por você em favor dos seus irmãos e para a glória de Deus. E agora elas estão vazias. Mas estarei sempre com você e com todos os meus filhos. Senhoras e senhores, nós temos aqui com a gente o médico principal da Comissão para os Estudos dos Fenômenos de São Sebastião de Garabandal, o Dr. Morales. Muito obrigado. Obrigado a todos. O que sabemos de Garabandal? O que vocês conheceram e que os bispos condenaram nos últimos 20 anos se baseia nos relatórios da comissão, que estudou os acontecimentos. E tudo baseado nos meus relatórios. Mas hoje, eu vou torná-los público. Essas informações não correspondem à verdade. O senhor bispo e eu concordamos que eu deveria dizer três coisas. Que Garabandal é verdadeiro. Que devemos colocá-la no nível de Fátima e de Lourdes. E tudo vivenciado pelas meninas são objetivações de experiências subjetivas. E eu peço também que o caso de São Sebastião de Garabandal seja estudado de novo. Porque o que aconteceu lá foi algo absolutamente inexplicável.
1961, nuestra madre está llega. Han venido por ella personas del mundo entero. Nuestra madre está llega. Muchas pruebas nos dará tu amor. Abre nuestro corazón a él. No te vayas, no, quédate por siempre a nuestro lado. Madre, guárdanos en la esperanza. En Garabandal estarás por siempre a nuestro lado, Madre del Señor y Madre nuestra. ¿Cuántos años de pruebas de amor, de esperanza y lucha? Nuestra Madre es nuestro hogar. ¿Cuántas almas oyendo tu voz volverán de nuevo a tu Hijo nuestro Dios? Si algún día negaré tu amor, vuelve, Madre, a hablar en mi dolor. No te vayas, no, quédate por siempre a nuestro lado. Madre, guárdanos en la esperanza. En Garabandal tú estarás por siempre a nuestro lado, Madre del Señor y Madre nuestra. Tú eres la esperanza nuestra. Contigo llegaremos y al final tú vivirás en medio nuestro, María. Queremos ser tu hogar. Tú diste a luz a la esperanza. Contigo se hizo carne la verdad. El triunfo es de la Inmaculada María de Garabandal. No te vayas, no. Siempre a nuestro lado, Madre, guárdanos en la esperanza. En Garabandal tú estarás por siempre a nuestro lado, Madre del Señor.